Estamos iniciando mais uma edição do programa Memória Viva. Nosso convidado de hoje é Levi Pereira. Levi Pereira é paulista, da cidade de Herculândia, 67 anos, graduado em Engenharia Aeronáutica pelo Instituto Tecnológico de Aeronáutica, pós-graduado em Engenharia de Sistemas e Gerências de Rede de Computadores, pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte e Universidade Potiguar, a UNP. Foi professor colaborador no Departamento de Engenharia Elétrica da Universidade Federal do Rio Grande do Norte e pesquisador no Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais no Rio Grande do Norte, aqui em Natal. É sócio efetivo de dois institutos históricos, o Instituto Histórico e Geográfico do Rio Grande do Norte e o Instituto Histórico e Geográfico de Pernambuco. Sócio efetivo também desses institutos geográficos que nós citamos. E tem vários trabalhos publicados sobre cartografia histórica sobre a invasão holandesa no Brasil. Levi também pertenceu ao Instituto de Atividades Espaciais, que é o IAE do CTA, do Centro Tecnológico da Aeronáutica, em São José dos Campos. Como entrevistadores, teremos hoje as presenças de Estevam Mosca Neto, que é engenheiro eletricista, e Onésimo Santos, historiador e arqueólogo, né? Isso. Quer dizer, historiador arqueólogo ou historiador arqueológico? É. Um dos dois está certo, né? Os dois estão certos? Historiador e arqueólogo. Ah, e arqueólogo. Isso. Historiador e arqueólogo, Onésimo Santos. Isso. Levi, estamos aqui novamente no nosso Memória Viva, tendo a grata presença sua aqui, aceitou o nosso convite, e eu gostaria que você nos dissesse essa história de você nascer em Herculândia, em São Paulo, né? Estado de São Paulo. Aí, em 1973, sim, você chegou por aqui, né? Vim a primeira vez em 73, mas... E não saiu mais. Mudei para cá em 74 e... Pronto. Gostei, aqui estou. Conta essa história da sua infância e adolescência para a gente, Levi. Nicolau, Bom, Herculândia é uma cidadezinha pequena, na Alta Paulista, no interior de São Paulo, 550 quilômetros da cidade, da capital. E eu nasci na zona rural, numa pequena chácara. E toda a minha infância e adolescência, praticamente, eu morei em sítios e fazendas, sempre na área rural, na zona rural. O pai era fazendeiro, Michel? Não. O meu avô era chacareiro, sitiante, o meu avô paterno também era sitiante. E as circunstâncias, né? Eu perdi minha mãe com 5 anos e aí saio de uma chácara, vou para a chácara do meu avô. E lá fico com 6 anos. Né? Nesse período tinha uma coisa interessante. Antes da minha mãe falecer, ela era professora. Não é o filho único, você... Não, eu tenho um irmão, um ano mais novo. É o Helder, né? Ele hoje é um coronel da Polícia Militar de São Paulo, na reserva já há bastante tempo. A minha mãe era professora primária. Uhum. E meu pai sempre também era um homem relativamente bem instruído. Tinha alguns anos de ginasial, não concluiu. Essa era épocas difíceis. Era. E eles me ensinaram a ler, a escrever, a aritmética com 5 anos. Assim, depois que ela falece, eu vou para a casa do meu avô. E aí no estado começa, de São Paulo também. Lá em Herculândia ainda. Aí eu vou fazer o primeiro ano, eu entro com 6 anos na escola. E como eu já sabia o que deveria ser ensinado no primeiro ano, a minha professora, chamada Dona Nilva, ela...
gostou de mim. Bom, eu também sempre gostei de escola, de estudar. Realmente, eu sempre fui aplicado. Eu, na escola, eu não flanava. E ela pegou, assim, um carinho especial, talvez até pela minha condição lá de órfã, esse tipo de coisa. Bom, mas fiz esse primeiro ano do primário, né, do curso primário, né? E aí o meu pai era um homem que ele gostava mais do que, vamos chamar da economia informal. Então ele tinha várias atividades, né, negociar e ele era um homem que é muito ativo, ele não conseguia parar muito tempo em algum lugar. Então, já com essas andanças dele, o meu avô materno, o pai da minha mãe, que nesse ínterim havia se mudado para uma outra cidade, sim, na noroeste do estado, para Penápolis, para uma fazenda, nos leva, eu e meu irmão, para Penápolis, onde eu faço o meu segundo ano do primário. Quando termina o segundo ano primário, o meu pai resolve que nós dois devemos ir com ele para Goiás, o estado de Goiás. Outro estado, né? Sim, era a época que estava Brasília em construção, etc. Isso é 1957. E lá vamos nós e eu vou com a família e vamos para uma cidade que nova, tinha recém-fundada, chamada Nova Britânia, nas margens do Rio Vermelho, que é um afluente do Rio Araguaia. Próximo a Aruanã. Aruanã está na foz do Rio Vermelho, no Araguaia. E lá eu vivo assim, um período fantástico da minha vida. Levi, oi. É nesse momento exatamente, quem conhece um pouco da sua história sabe, que vai nascer essa sua paixão pela aeronáutica, pelos aviões. Sim. Você podia contar com mais detalhes? Mesmo. Bem lembrado. Eu, desde menino, via os aviões passando no ar, olhava, bom, achava aquilo fantástico e eu queria conhecer. Eu vi aviões algumas vezes no aeroporto de Tupã, que era uma cidade próxima a Herculândia. Herculândia não tinha aeroporto. E aquilo foi paixão, assim, amor à primeira vista, uma paixão doida. Bom, e lá, né, em Nova Britânia, devido à dificuldade de acesso das estradas, quase tudo que ia para essa cidade era transportado por via aérea. E nós morávamos, a minha casa onde nós ficava a 50 metros da cabeceira da pista, né? E lá sempre estavam estacionados. Os aviões eram como táxis na época. Você queria ir para algum lugar, pegar um avião, um teco-teco, um avião leve daquele, e voava. E aquilo para mim era fantástico. Quando chovia era intransponível. Bom, e aí fico por ali, vi coisas fantásticas como índios. Eu nunca tinha visto índio na minha vida. Perto de casa, 40 metros, tinha a casa de uma índia aqui, Carajá, com aquelas marcas na bochecha, né? E que fazia barcos de cerâmica. E também eu notava que às vezes, né, passava no lago lá no Rio Vermelho, a Nova Britânia fica em frente de um lago no Rio Vermelho, passavam os índios escuros, que eram os chavantes, e os carajás tinham medo, se escondiam. Enfim, imagina aquilo na cabeça de alguém com 7 anos para 8, né? Bom, mas ali também aconteceu uma coisa engraçada. Eu e o meu irmão, nós contraímos malária. E não havia tratamento. Você imagina, hoje, se o sistema de saúde não é essas coisas, imagina lá naquele fim de mundo, vamos chamar assim, né? E era uma doença. Não tinha médico, não havia nada. E aí nós tínhamos que sermos removidos para Vila Boa de Goiás. Que é a antiga capital do estado de Goiás, uma cidade colonial, chamado histórica, Goiás Velho, né? Goiás Velho. E aí foi o meu primeiro voo de avião. O voo mais emocionante da minha vida, porque era o primeiro, né, no teco-teco, e acontece o seguinte, no deslocamento o piloto simplesmente perdeu a referência de onde era o aeroporto, ou não sei por que condição, vento, alguma coisa, era piloto experiente. O que ele faz? Olha para baixo, vê uma estrada, vê uma boiada, ele não contou conversa, desceu, e pergunta, para que lado é Goiás Velho?
Eu me lembro, mostrou assim, para lá, bom, enfim, chegamos. Eu passo algum tempo em Goiás Velho e aí o meu avô paterno, um português de Castrelos, lá em Portugal, que também tinha um sítio, era sitiante, em Duartina. Chamou ele de novo. Duartina, outra cidade na Alta Paulista, né? Falou, não, os meninos virão para cá. E aí vai eu e o meu irmão para Duartina, onde eu faço o meu terceiro ano primário. Então veja que era uma andança razoável. Bom, são milhares de quilômetros de distância. Aí você terminou o primário lá, então? Não, aí eu fiz o terceiro ano, aí de novo, vamos com meu pai, vamos para a casa do meu pai, vamos para Ribeirão Preto, onde eu termino o curso primário, termino o quarto ano. E aí você se recorda, eu terminava A sua história continua também, e a desse aviãozinho vermelho também tem uma sequência, né? Que você voltou para São Paulo, mas depois soube que acabou acontecendo com o avião. Posteriormente, recentemente, há uns 6 anos atrás, eu fiz uma revisita à Nova Britânia, ao lago lá do Rio Vermelho, e lá já está tudo mudado, o aeroporto já não era mais por ali. E eu, conversando com alguém ali na beira do lago, vi um senhor já, como eu, né? E eu perguntei, vocês são daqui? E eu descobri que provavelmente eles eram meus contemporâneos lá. Eles se lembravam do hotel, do lá que meu pai estava por lá, e que o aeroporto era por ali. E ele falou, olha, aquele avião vermelho caiu aí dentro do lago. Mas recuperaram. Eram uns aviões, digamos assim, brutos a qualidade mecânica dos brasileiros resolveram e ele voltou a voar. Resolveram os danos, né? Foram reparados e esse avião voltou a voar. Esse avião é interessante, viu? Duro é na vermelho, queda, né? Viu? Era da cor da sua camisa. Bom, aí retornando. Aí em Ribeirão você terminou. Terminei o primário. E foi fazer o ginásio também? Vocês recordam, naquela época a gente, para entrar no ginásio, né, tinha um tal de curso de admissão, tinha um exame para saber se você podia entrar no ginásio. Aí você Aí eu fui para Penápolis, lá com meu avô, na fazenda, na São Francisco de Assis, de novo, 4 quilômetros da cidade. Faço esse exame, passo, e olha, eu sempre tive sorte com escola. Essa escola, né, era uma escola que tinha sido fundada em 1937. Ainda tinha aquele nome assim, ginásio estadual. Né? Quando eu cheguei, ele já tinha sido renomeado como Instituto de Educação. Bom, aí este ginásio era uma escola com os professores de todo concurso universitário, enfim. Grande sorte da minha parte, porque essas coisas você vê que o destino não escolhe exatamente aonde você vai. Né? E eu caí nessa escola, que era uma excelente escola. Vocês vão entender depois por quê. E aí eu faço o meu curso ginasial, primeira série, quarta série. E aí quando terminava o ginasial, tinha outra decisão. Científico. Qual a carreira que eu vou seguir. A gente tem aquelas famosas opções. E é pro clássico, né? Eu digo, nesse momento, você já tinha decidido que ia para aviação? Os aviões continuavam na minha cabeça. Eu era devorador de livro, enciclopédia. O que eu pegava para ler, eu lia. Note que na fazenda nós não tínhamos acesso muito a livros. Era uma fazenda modesta. Então, eu aproveitava da biblioteca. O que eu podia pôr a mão, eu lia. Na época, a gente, como católicos, nós não tínhamos a Bíblia em casa. A gente tinha a História Sagrada. No máximo, a gente tinha um Novo Testamento. Li isso tudo. Mais como curiosidade, achava aquilo uma história maravilhosa. Não percebia bem o conteúdo religioso, né? Esse meu avô, ele era um católico fervoroso. Nós frequentávamos a missa rigorosamente todos os domingos. Quem perdesse a missa por alguma razão não ia para o matinê nem para o cinema. Não podia assistir. Em contrapartida, o pai do meu pai, meu avô materno, era um português,
esse era ateu convicto. Não, mas, por outro lado, era um europeu que gostava de ouvir música clássica, ouvia no rádio. Eu me lembro dele me falar de todas as estações na Europa, BBC, Deutsche Welle, etc., ouvindo aqueles noticiários em português que elas transmitiam, e os programas culturais, né? Uhum. Então, aquilo até hoje eu tenho uma certa paixão por música clássica, talvez. E funciona. Isso. E esse meu avô, ele era fervoroso admirador dos russos. Então, ele tinha uma coleção dos jornais que ele colecionou durante a guerra, durante a Segunda Guerra Mundial, onde a gente podia ver nos mapas os movimentos, as frentes de batalha, a progressão de tudo aquilo. Eu li aquilo. Talvez seja que despertou algum interesse por história. E, né? História e arma, né? Né? E arma também. Arma também. Arma na fazenda era coisa corriqueira, não é como hoje, um terror do mundo. A minha tia tinha uma carabina, um papo amarelo na cozinha. A arma era coisa, ninguém se assombrava. Aquilo era uma ferramenta de defesa contra animais, contra bandidos, etc., né? Se necessário, coisa que nunca nós não tivemos esse encontro terrível com malfeitores, mas era uma coisa extremamente fácil, né? De entender que não tinha medo de arma, aquilo era coisa corriqueira, a diversão até no fim de semana era atirarem, fazer tiro-alvo na fazenda, esse tipo de coisa. Sem problema nenhum, sem acidente, sem coisa. Bom, a gente vai retomar isso daqui um pouquinho, porque nós estamos encerrando o primeiro bloco do programa Memória Viva e voltaremos dentro de alguns instantes.